Ó, já tá mirim já entrar no ar, hein? Boa tarde, Letícia. Boa tarde, Bernardo. Tudo bem? Uhum. Que ótimo. Você estava muito sumido, hein? Senti a sua falta. Cortou o cabelo? Esse corte está diferente. Não? Não mudou, não? De corte do cabelo? Entendi. E aí, como é que vão as coisas? Tudo certinho? Sim. Que bom. Melhor assim. Letícia? Tudo bem? A câmera está desligada. Olá, tia. Ei, Enzo, boa tarde, tudo bem? Olha o que eu peguei. Peguei uma caneta. Tia, peguei uma caneta. Eu peguei uma calculadora, se eu tiver perdido. E peguei um caderno. Ótimo, nós vamos fazer uma atividade no livro de português hoje. Podem ir até pegando aí o nosso livro 2. Eu gosto, é quando chega a coisa de matemática. É? Você gosta? Sim, gosto. Semana nós vamos estudar um pouquinho de matemática também na aula online. Posso ligar o microfone? Não, agora pode deixar ligado por enquanto. Pode ir conversando com o Bernardo, ó. Quem apareceu hoje? Bernardo. Olha aqui que minha mãe com... Olha aqui que meu irmão... Letícia, nossa, Letícia, de uma roupa. Que gata, hein, Letícia? Uma roupa de prisioneiro. Roupa de prisioneiro? É um pijama? Não, é uma blusa. É uma blusa? Entendi. Vamos esperar o restante dos amigos acessarem a aula. Samuel está se organizando também. Tia, sabia que eu tô amando fantasia do Thor e no meu aniversário de 7 anos o meu pai vai comprar a marreta? É? Ah, entendi. Oi, vai ser tudo completo. Ei, Miguel Henrique, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Sabia que quando eu tiver também 7 anos, meu pai vai comprar um facão de canivete pra mim? Sinto pra você ver a aula. Samuel, vamos participar da aula, Samuel. Tia, um passarinho assim. Ó, Bernardo falando com você, Samuel. Dá um oi pro Bernardo. Oi, Bernardo. Oi, tia. Acabou um passarinho que tava voando. Ele bateu aqui na janela lá da sala, da varanda, da porta. Ô, dó, tadinho. Acontece. Meu cachorro só... Antigamente, meu cachorro era cão de caça. Antigamente, os cachorros eram... Ei, Isa, boa tarde. Ei, Luísa, boa tarde. Boa tarde. Olha aqui, tudo bem tia, com vocês? Meu joelho está machucado. Inflamou. Está inflamado. Tá inflamado? Você bateu ele em algum lugar? Não, é porque quando eu tava costurando lá, eu não sabia que podia... Eu fui lá, aí meu irmão falou, mesmo, olha pro canto, perto do balde. Aí eu fui lá e me machuquei. Entendi. Aí inflamou. Aí, então, tá bom. Aí ontem, eu tava dormindo... Depois daquele que eu machuquei, eu tava dormindo. Aí quando eu dormi, deu-se meio e pá, costurou. Ah, tem que passar um remedinho pra melhorar, né? Mas logo, logo vai estar bom. Olha só, meus amores. E depois desse dia que Deus costurou, minha mãe
fez um choque em mim e depois ela passou uma pomada no machucado. Olha só, vamos lá, hein? Vamos começar. Tia Tamires hoje está cheia de energia. Vamos começar. Para iniciar nossa aula, olha o que nós vamos fazer hoje. Vamos fazer de uma maneira diferente. Eu vou pedir para vocês levantarem. Vamos levantar das cadeiras? Vamos levantar e vamos ficar em pé. Tia Tamires vai levantar aqui também. Em pé. Aluna nova, Dona Flor, veio participar da aula hoje. Viram? Olha só, pessoal, como hoje tá um tempinho frio. Vamos, Samuel, ficar em pé? Isso, hoje tá abaixado um porque frio, não é mesmo? Dói. Vamos ouvir a Tia Camila, hoje tá um tempo mais geladinho, friozinho, bom de ficar na cama, mas precisamos estudar um pouquinho. Depois vocês podem ir para a cama de vocês. Mas agora nós vamos fazer um alongamento com o nosso corpo para preguiça ir embora. Ó, braço lá em cima, outro braço. Vamos, Samuel! Para um lado, para o outro. Rebola! Quero ver rebolando. Show, preguiça. Vamos, Letícia. Vamos, Samuel. Ó, sacode, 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 sacode. Show, preguiça. E aí? Todo mundo animado? Todo mundo animado? Eu tô animada. Estou super mega animada. Bernardo tá animado. Miguel Henrique. João tava comigo. Agora, o que nós vamos fazer? Respirar fundo. Para se acalmar, porque eu cansei. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos pegar, vamos sentar, né? Vamos se organizar novamente agora. Vamos pegar o nosso livro 2 de língua portuguesa. Tá bom, pessoal? Livro 2 de língua portuguesa. Vamos pegando e nós vamos lá na página 35 hoje. Esse aqui. Olha atenção. Tá certinho, Isa. Samuel, cadê seu livro, meu amor? Letícia, Tia Tamires quer ver seu rostinho, Lelê. Isso também. Ô, tia, sem querer eu apertei um Eu queria sair da aula. É que o ventilador... É que... Deixa eu ver colocar no volume 100. É que o ventilador aqui... Eu... Vamos lá, ó. Todo mundo com esse livro na mão. Esse aqui é o nosso livro 2. Aí agora nós vamos aqui na página 35, ó. O 3 e o 5. Nós vamos realizar uma atividade aqui hoje no nosso livro juntinhos. Combinado? Todo mundo se encontrando. Todo mundo se encontrando. A Tamira está mostrando mais uma vez. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre as mensagens. Tia, você tá vendo? Deixa eu pegar uma calculadora pra me ajudar. Pode falar. João Gabriel, estou vendo sim. Boa tarde, João. Miguel Henrique, estou sentindo a sua falta. Letícia. Tia, qual página? Ei, Maria Heloísa, boa tarde. Tia, qual página?
Página 35. É o 3 e o 5. 35. Ó, 35. O 3 e o 5. Vamos lá, meus amores. Hoje, vamos começar pela nossa data, né? O dia da semana, hoje, é terça-feira. Terça-feira. E a data de hoje é 21 do mês 7 do ano de 2020. Tá bom? Por que, tia, sempre tem que ser ano de 2020? Porque não acabou o ano. É porque tá o ano não acabou. Ó, o último mês do ano é dezembro, o mês do Natal, o mês de férias. Não sei como é que vai ser esse ano, né? Tá tudo diferente. Mas é dezembro. Acabou. A minha mãe tá aqui pra me ajudar. Ah, que ótimo. Deixa ela aí do seu ladinho, então. Muito bom. Ô, tia. Oi, Luísa, pode falar. É tipo assim, que acaba esse mês aí, depois vai no outro mês? Isso, olha só, nós estamos no mês de julho. Semana que vem, nós vamos dar tchau para o mês de julho e vai vir um novo mês. Vai começar no sábado o novo mês, é o mês de agosto. Aí nós vamos mudar, nós não vamos mais colocar o 7, nós iremos colocar o 8, porque 8... É, o mês de agosto é o oitavo mês do ano. E tem crianças aqui nessa turma que faz aniversário esse mês, não é mesmo, Letícia? Sim. Muito bom, eu tô sabendo. Olha só, meus amores, agora a tia Tamires vai contar com a compreensão de vocês. Vamos desligar os microfones. E de acordo com o que for necessário falar, vocês ligam o microfone para poder falar com a tia, combinado? E eu vou fazer como ontem, que deu super certo. Vou deixar um minutinho no final da aula para a gente poder conversar, para vocês poderem conversar um pouquinho entre vocês, com os colegas, combinado? Então vamos... Como a tia Tamires falou, nós vamos fazer uma atividade aqui no nosso livro de português. Página 35, que tem esse rapazinho aqui correndo, ó. Ele está com muita pressa, eu acho, hein? O que será que significa isso? A Tamires vai fazer a leitura e eu preciso que vocês prestem bastante atenção. Tudo bem? Vamos lá. Mensagem é o título da nossa aula de hoje. Preparação. Antigamente, mas não há muito tempo assim, quando as pessoas queriam parabenizar um familiar ou um amigo que morasse distante, mandavam um telegrama. O telegrama era um texto que devia ser curto. Caso contrário, ficava muito caro, pois era pago por palavra. Como era entregue por um carteiro, não era tão rápido para chegar. A gente vai só prestar atenção. Então, ó, esse rapazinho, descobrimos quem é ele. Ele é o carteiro. Mas, tia Tamires, o carteiro passa na rua da minha casa até hoje? Sim, aqui também passa. Hoje mesmo eu escutei a buzina da moto, pam, pam, que era o carteiro. Ele veio trazer continhas aqui para casa da tia Tamires. Mas, olha só, aqui está falando que antigamente, mas não tem tanto tempo assim, vamos supor que era quando a tia Tamires era criança, quando a mamãe e o papai eram um pouco mais novos, não existia internet como existe hoje, não tinha WhatsApp, não tinha o YouTube, não tinha nada disso. Aí, o que eles faziam? O que eles faziam para se comunicar? Eles queriam se falar, mandar mensagem do dia feliz do amigo, como nós fizemos ontem, desejar um feliz aniversário, como nós vamos fazer no dia do aniversário da Letícia. Mas eles não tinham internet. Aí o que eles tinham que fazer? Pegar um papel, escrever uma carta, que era um telegrama,
escreviam. Mas não podia ser muito grande, muito longa, porque senão ficava muito cara. Porque na hora de colocar lá no correio, eles tinham que pagar por palavrinhas. Cada palavra era um dinheirinho que eles tinham que pagar. Olha que caro que ficava. Então, eles faziam algo bem pequeno. Mas o tempo foi passando. Só um minutinho, meu amor. O tempo foi passando. Ainda bem que as coisas foram mudando. E hoje em dia, nós temos a internet que ajuda muito, né? Claro que às vezes a internet tem umas coisinhas que não são tão legais assim. A gente precisa saber utilizar a internet. Porque a gente pode acordar, mãe, eu vou direto pro meu celular assistir o meu youtuber preferido. Ou vou jogar o meu joguinho online preferido. Não, né? A gente precisa ter regras, precisa ter horários, tá bom? Porque tudo que é demais não é legal. Já pensou se vocês estudassem de 8 horas da manhã quando acordasse até 5 horas da tarde? Meu Deus! Ia sair fumacinha da cabeça de todo mundo. É muito tempo. Então não dá certo. Tá? Já tá mesmo. Vamos nos organizar e ter tempo para tudo. E assim a internet chegou. Nossa, que maravilha! Hoje em dia podemos mandar uma mensagem de feliz aniversário. Opa! E chega rapidinho. Porque antigamente eles enviavam a mensagem, o telegrama. Além de pagar caro, que eles pagavam, não podia ser muito grande a cartinha. E ó, demorava um tempão para chegar. Porque eu mandava para o correio, o carteiro tinha que pegar e levar lá na casa da pessoa. Então, isso demorava muito. E hoje em dia, com a internet, se eu mandar uma mensagem para o telefone da mamãe de vocês agora, vai chegar em menos de um minuto, em menos de um segundo. Tia Tamires digitou aqui no celular dela, clicou na setinha de enviar. Opa, já chegou e já está fazendo barulhinho aí. Olha como que a internet veio para ajudar. Tá vendo? A internet tem muitos pontos positivos também. Então, vamos lá. Então, atualmente, com a internet, basta, no caso do celular, escrever uma mensagem e tocar em enviar, como a tia Tamires acabou de falar. Então, ó, tia Tamires está lendo aqui embaixo já da nossa página do nosso livro. Na agenda que você leu, havia a seguinte anotação. Mensagem de aniversário para o vovô. O que Guilherme deve escrever nessa mensagem? Então, olha só. Aqui quem está participando é o Guilherme. E ele quer mandar uma mensagem de feliz aniversário para o avô dele, que irá fazer aniversário amanhã, vamos supor. E ele quer mandar uma mensagem muito especial e muito carinhosa. Mas ele sozinho, ele não está conseguindo elaborar essa mensagem. Vai precisar da ajuda de vocês, da turma do primeiro ano C. Vocês topam ajudar ele a escrever essa mensagem? Então, olha só, eu vou ouvir um por um para não ficar muito barulho. Bernardo, liga o seu microfone fazendo favor e dá uma dica do que Guilherme pode escrever lá na mensagem para o vovô dele. Fala pra ele pra descrever que você é muito lindo e eu te amo. Ai, que lindo! Gostosinho, lindo. Adorei. Agora, Luísa. O que, que ele poderia escrever, Luísa? Liga seu microfone, meu amor. Está desligado. Lulu? Estou no computador. Ah, você está no computador hoje? Que legal. Então, o que, que ele poderia escrever lá na cartinha? Também só feliz aniversário. Feliz aniversário? Ótimo. Isadora, sua vez. Eu estou anotando, tá? Tudo que vocês estão falando. Depois nós vamos montar uma mensagem. Você foi muito carinhoso. Eu queria te dar um abraço bem apertado. Ótimo. Feliz aniversário. E você é muito carinhoso.
dá um abraço bem apertado. Agora, Enzo, sua vez. Enzo, o que, que poderíamos escrever lá na cartinha para o avô do Guilherme? Tá bom. Tia, sabia o que mesmo? Olha só, o avô do Guilherme está fazendo aniversário e o Guilherme precisa mandar uma mensagem para ele. O que, que ele pode escrever? Ó, o Bernardo falou. Feliz aniversário. Só feliz aniversário? Ué, feliz. Beijinho, Ju. Beijinho, ótimo. Agora, João Gabriel, sua vez. Vamos lá, ligar o microfone. Ó, liga o microfone. E aí? Você vai escrever? Pode falar. Pode falar, sem vergonha. Não tem problema, você pode falar o que você queria escrever. Fala. Feliz aniversário. Ó, vamos pensar que é sua cartinha, João Gabriel. Você que vai escrever. Então, o que, que você iria escrever? Vamos, fala. Fala para ti e para os seus amigos. Tô aqui, mano. Vamos, fala. Perde vergonha. Sem vergonha. Vamos, fala. Vai, meu amor. Você consegue. Vamos lá. Fala alto. Fala alto para tia Tamires ouvir, para os seus amigos também. Fala. Feliz aniversário, vovô. Vamos. Força. Você consegue. Fala. Feliz aniversário, vovô. Fala, meu filho. Você fala, ficou meu muito... amor. Lindo. Oi, ó. Fala. Eu é posso colocar o que a mamãe falou? Feliz aniversário, vovô? Pode Sim. ser? Pode. Então tá bom. Combinado. Agora é a vez do Samuel. Sua vez, Samuel. Liga o seu microfone, fazendo favor, que está desligado. Isso, agora pode falar. E aí? Ó, o que, que você poderia colocar na cartinha para o vovô? Vovô, eu te amo. Só isso. Vovô, eu te amo ou vovó? Vovô, eu te amo. Ótimo, adorei. Vovô, eu te amo. Agora, Miguel Henrique. Qualquer coisa você me chama, tá? Olha, o vovô, ele falou que feliz aniversário, vovô. Feliz aniversário, vovô. Ótimo. Maria, sua vez. Feliz aniversário, vovô. Eu te amo muito. Que lindo! Todos falaram? Letícia! Cadê você? Letícia! Letícia, sua vez! Vamos, princesa! Letícia vive correndo da tia Tamires, vocês já perceberam isso? Quando a tia Tamires vai fazer alguma pergunta para ela, lá, desliga a câmera e sai correndo. Letícia! E aí, Letícia, o que, que você iria escrever na cartinha para o vovô? Seu microfone, Lelê. Liga ele, fazendo favor. Letícia não quer falar. Tudo bem, já tá me desrespeita. Então, olha que cartinha que ficou linda. Eu vou ler para vocês, tá bom? Feliz aniversário, vovô. Você é lindo, você é muito carinhoso. Um abraço, um beijinho. Eu te amo muito. Ó, já tá me escrevendo de lápis. Eu iria adorar receber essa mensagem. Aqui, tia Tamires escreveu num papel, como o Telegram. Mas a tia Tamires poderia ter digitado aqui, ó, no celular dela, lá no WhatsApp,
iria enviar para o vovô, que chegaria rapidinho. Então, agora, o que nós vamos fazer? Vamos pegar a folhinha do nosso livro, dar uma sacudidinha para ver se só tem uma folha. E vamos, ó, chegar aqui nesta página, ó, que tem o celular. Lá na página 36. Tia Tamiris vai até abrir o celular dela aqui também para mostrar para vocês a tela. Porque essa que está mostrando é a tela do WhatsApp, certo? Depois você, a gente fala com ela, depois você mostra. Vou aqui procurar. Pessoa aqui, Tia Tamiris, pode ser essa aqui. Ó, aqui, ó, Tia Tamiris vai aproximar para vocês conseguirem ver. O da Tia Tamiris tá diferente só o fundo, porque o fundo da Tia Tamiris, ó, são flores, tá vendo? São um monte de flores. Ó, Tia Tamiris mostrando aí na tela. É o antigo, tia, tão que vendo? É o telefone do WhatsApp. Mas eu vi na minha época que ele tem 2,5 de comprimentos. Então é o restante. Vamos, Enzo, deixa eu te falar, meu amor. Mas o restante está igual ao livro de vocês que está aparecendo aí, ó. Tem aqui em cima que aparece o nome da pessoa, ó, o nome, a foto. Aqui, ó, tem a câmerazinha, tem como fazer videochamada. E aqui tem como ligar pelo WhatsApp. Aí aqui, ó, de acordo com o que for conversando, vai aparecer a conversa aqui. E aqui tem esse botãozinho de enviar. Quando a Tia Tamiris vai digitar alguma coisa, ó. Digitei. Aí apareceu, ó, essa setinha aqui, que é como se fosse enviar. E aqui, na carinha, tem os emojizinhos que podemos enviar, ó. Borboleta, coração, livro, beijinho, um monte de coisas. Então, vamos imaginar que nesse celular do nosso livro é igual o celular da Tia Tamiris, com um monte de emoji, um monte de coisinhas. Então, agora é a hora de vocês. Na tela do celular a seguir, escreva sua sugestão de mensagem de aniversário para o avô do Guilherme. A mensagem deve ser curta, parabenizar ele pelo aniversário e ter uma despedida. Se quiser, pode colocar uma figurinha, um emoji. Então, ó, agora é a vez de vocês. Vocês me falaram o que cada um queria escrever. Agora vocês vão se acalmar, sem pressa, porque não precisamos ter pressa. E vamos escrever aqui na tela do nosso celular, aqui no WhatsApp. Vamos fazer de conta que essa mensagem vai chegar até o vovô do Guilherme. Então vocês podem escrever: feliz aniversário, vovô. Eu te amo muito. O que vocês quiserem. A mensagem é de vocês. Tá? E Tia podem escrever. Deixa eu te mostrar uma coisa. Só um minutinho, meu amor. Só acabar de falar aqui que eu vou olhar, tá bom? E vocês podem escrever do jeitinho de vocês. Não precisa ficar com vergonha, não precisa ficar nervoso. Ó, vou. Primeiro eu vou fazer o vou. Como é que faz o vou? Ah, já tá vendo, eu lembrei. É o veio o. Ok, vou fazer o veio o. E depois, pra fazer o outro vou. Ah, é o V e o O novamente, mas tem um amiguinho em cima da letra O. Quem é? Ah, é um acento? Sim. Tá? Vocês vão escrever. Ô, tia. Agora eu vou ouvir, só um minutinho, Luísa. Eu vou ouvir primeiro o Miguel Henrique, que ele perguntou primeiro. Fala, Miguel. Eu vou te mostrar uma coisa aqui rapidinho no livro. Eu fiz isso pra você aqui no livro. Aproxima mais um pouquinho. Esse recado aqui, ó, de baixo. Aqui de baixo. Eu falei assim, ó, pra você. Igual aparece aqui. Eu te amo, tô com muita saudade. Ah, eu também estou com muita saudade, meu amor. Adorei. Quando eu chegar aí, eu vou te abraçar muito. Eu vou até te jogar no chão. Tá bom, depois a gente conversa sobre isso, tá bom? Só para não atrapalhar a atividade, mas eu adorei ouvir isso. Olha só, aqui, ó, Tia Tamiris está mostrando, bem pertinho, ó,
Tá vendo? É um bonequinho que ele tá com uma língua de sogra, aquelas línguas que a gente assopra, que ela vai lá e volta. E tem um monte de confetezinhos. É o emojizinho de aniversário. Então, vocês podem desenhar ele aí também pro vovô. Tem um aqui que tem um bolinho, ó. É os que a tia Tamires mais usa. Ó o bolinho também. Tem o coração. Vocês podem fazer eles aí no livro de vocês também, com muito carinho. Eu vou fazer aqui no meu livro. Vou escrever aqui a mensagem também. Tia. Isso, pode falar, Luísa. Mas tia, você sabe que eu já aprendi a escrever? Muito bom. Eu estou sabendo disso. Ó, tá vendo? O que a tia gostou desse aqui, ó. Agora eu vou colocar um coração e um bolinho para dizer que é o meu emoji. Eu tô fazendo o meu também, tá? Vou colocar outro coração. Tia. E o emojizinho. Ó. E fazer um monte de confetezinho. Fazer um chapéuzinho aqui na cabeça dele. Agora você viu. Eu fiz o meu, hein? Ó. Escrevi, parabéns, vovô. Fiz os emojis de coração, fiz o bolinho e fiz soltando confete. Fala pra ela. Tia. Oi. Eu fiz com a tia Norma. Você fez com a tia Norma essa atividade? Sim. Não tem problema não, me mostra aí que eu quero dar uma olhadinha. Quem terminou, vai fazer igualzinho de Atamira e Seis, ó. Colocar o livro pertinho do celular ou do computador, que aí a tia Tamires consegue ver. Deixa eu olhar. Miguel Henrique, mas o que que você vai escrever aí nessa mensagem? Eu quero ver sua letra também. Você escreve alguma coisa pro vovô? Ela viu? Não. Mostra de novo, João Gabriel, fazendo favor, príncipe. Deu pra ver, Camila? Dá pra ver. Tá um pouquinho embaçado, mas dá pra ver. Ótimo! Parabéns, João Gabriel. Estão de parabéns vocês. Letícia terminou também. Muito bom, Letícia. Maria. Cadê, Maria? Mostra de novo, fazendo favor. Maria escreveu também. Samuel está terminando. Enzo terminou? Ele nem fez ainda. Enzo, vamos fazer, meu príncipe. Eu tô ajudando ele, que não caiu. Isso, ajuda ele, irmão. Enzo, você consegue, tá bom? Você consegue. Muito bem, Isa. Letícia, parabéns. Terminou, Luísa? Bernardo, terminou? Vamos ver, hein? Ótimo! Agora, muito bem, Bernardo, muito bem. Miguel Henrique. Agora, vamos esperar o Samuel terminar de fazer, para ele poder mostrar para vocês também. E o Enzo também. Sim, eu estou... Oi? Tia, tem que fazer o rostinho? Se você quiser fazer, pode fazer. Se você quiser. Tá bom, Bê? Samuel, tia, terminou? Tia, a minha mãe foi lá ajudar o Muito bem, Samuel. Parabéns. Gostei de ver, hein? Muito bom. Fala, João Gabriel. Pode falar. Não, João Gabriel tá um carinho. Ele não vive sem carinho dessa mãe. Ai, meu Deus, é um denguinho, né, mamãe? Enzo, cadê o seu, Enzo? Então, vamos lá. Agora que vocês terminaram, vocês irão ler o que, que vocês escreveram, tá bom? Começando aqui na ordem que a tia Tamires está vendo. Maria Luísa, sua vez. Liga o seu microfone, fazendo favor, e você vai ler o que você escreveu. Vovô, amor. Muito bem. Então, depois, ao final da aula,
Vocês vão dar uma olhadinha no que vocês escreveram para ver se não tá faltando uma letrinha, tá bom? Isso é para todo mundo. Mas, ó, ótimo, Maria. Parabéns. Samuel, sua vez. Samuel, liga o seu microfone e fala para a tia Tamires e para os seus amigos. O que que você escreveu? Vovô. Eu te amo. Ótimo, Samuel. Muito bem, parabéns. Miguel Henrique, sua vez. Agora você lê. Ô, tia Camille, olha o que eu escrevi. O que que você escreveu? Lê para os seus amigos. Eu te amo. Ótimo. Muito bom. Agora é a vez do Bernardo. Vovô, lindo parabéns. Vovô, lindo e parabéns. Vovô, lindo e parabéns. Muito bom. Luísa, sua vez. Tá escrevendo ainda, Luísa? Tem que ligar o microfone, Lulu. Tia Tamires não está te ouvindo. Ó, eu vou passar para a Isa. Eu tinha que eu ia colocar primeiro vovó e depois eu coloquei por último. Ah, tá. Mas você já consertou? Está consertando. Eu vou passar para a Isadora, então. Vai, Isa. Lê o seu, fazendo favor. Vovô, parabéns. Te amo muito. Muito bom, Isa. Parabéns. Letícia, sua vez. Bernardo, cuidado com aí, Bernardo. Tia, me mostra tirar o seu livro só para mim fazer a carinha. Esqueci. Não. Peraí que Letícia vai ler. Pode ler, Letícia. Eu te amo, vovô. Você é especial. Eu moro no meu coração. Parabéns. Muito bom, Letícia. Parabéns. Agora é a vez, João Gabriel. Vamos lá, João. Vamos lá. Você consegue. O que que você escreveu aí no seu livro com a tia Norma? Vovô, aniversário. Estão falando. Feliz aniversário? Isso. Muito bom, parabéns. Adorei. Agora, estão todos de parabéns. Enzo, e aí o seu? Terminou? Lê aí o que, que você escreveu, fazendo favor. Tamires. Eu te atendi, eu só errei o A e o... Só errei o A. Muito bem, Miguel Henrique. Parabéns, excelente. Muito bom. E eu vou ler. Vovó. Pode ler, Enzo. Vovó, te amo. Tô com saudades. Que lindo, que legal. Luísa, sua vez. Terminou de consertar o seu? Liga o seu microfone. Eu escrevi assim, vovô, parabéns. Ótimo. Então, parabéns para todos vocês. Arrasaram, tia Tamires adorou. Agora, no final da aula, vocês irão com calma pegar o livro de vocês novamente e vão olhar, vão ler devagarzinho para ver se não está faltando nenhuma letrinha, tá bom? Caso você vá achar assim, opa, tá faltando a letra A, letra I, qualquer letrinha, vocês passam a borracha mágica e consertem, tá bom? Combinado assim? Pode ser? Olha só, por coincidência, nós estamos trabalhando mensagem essa semana e estamos trabalhando sobre o vovô do Guilherme. Semana que vem, dia 26, comemoramos o Dia dos Avós. Olha que legal!
É um dia especialmente para os avós. Vovô, vovó, tá bom? Pode ser vovôs maternos e vovôs paternos, tá? Pode ser do ladinho da mamãe ou do ladinho do papai. O que, que a tia Tamires vai combinar com vocês? Hoje, mais cedo, pela manhã, tia Tamires mandou... Só um pouquinho que a tia Tamires está falando, tá bom, meu amor? Eu já vou olhar. Tia Tamires mandou uma mensagem no celular da mamãe de vocês pedindo ela um favorzinho. Vocês irão escrever algo, pode ser no papelzinho igualzinho esse da tia Tamires. Tia Tamires está mostrando a data. Ou vocês podem fazer um desenho bem bonito e a mamãe vai pegar o telefone, ó, e irão filmar vocês. Aí vocês podem falar, vovô, feliz dia dos avós, eu te amo, eu gosto muito de você, ou eu estou com saudades. Quem vai escolher o que vai falar vai ser vocês, cada um de vocês. Quando vocês fizerem isso, a mamãe vai pegar, vai enviar aqui pro celular da tia Tamires. Tia Tamires vai mexer tudo bonitinho, vai montar. E aí nós vamos mandar para as vovós e os vovôs de vocês, no dia dos avós. Olha que legal. Quem está longe da vovó e do vovô, o vovô ou a vovó vão estar lá quietinho. O telefone vai chegar a mensagem quando eles abrirem. Surpresa do neto ou da neta. E eles irão adorar. Eu tenho certeza. Tá bom, pessoal? Só um minutinho, Miguel Henrique. Só um minutinho, Miguel Henrique. Deu para entender, pessoal? Sim! Podem escrever com a letra de vocês. Sim. Ou façam um desenho bem bonito. E aí, na hora que a mamãe for filmar, vocês irão falar alguma coisa, mandando de recado pro dia dos avós. Tá bom? Vocês que escolhem o recadinho. Fiquem bem à vontade. Combinado? E no dia mesmo, que vai ser dia 26, vocês podem entrar em um acordo com a mamãe e com o papai. E agora, como vocês já sabem mandar mensagem no WhatsApp, vocês que nós aprendemos hoje aqui no nosso livro, ó, vocês podem pedir o telefone emprestado, se a mamãe permitir, e enviar uma mensagem no WhatsApp de vocês, lá pro vovô e pra vovó. Eles vão ficar muito felizes também. Vocês podem tirar uma foto da preferência de vocês. Ok? Luísa, pode falar. Mete. É. Vai cair. Sim. É. Eu acho que eu vou mandar um vídeo, mas porque eu vou fazer uma carta, né? Eu acho que não vai dar muito certo, não, que meu pai e minha mãe só tem um pouco de folha para fazer minha atividade, aí não dá para me pegar, entendeu? Tudo bem, vê aí com eles o que for melhor para vocês, tá bom? Miguel Henrique, você queria falar alguma coisa? Pode falar. Aham. Uhum. Olha, também, né, o Titanic, ele via, ele existia na época que minha mãe, meu pai namorava. Aí, quando hoje, né, eles afundaram e tá lá e não tiraram ainda lá do fundo. Eu tô assistindo esses vídeos desde hoje. É, você me falou que você está assistindo. Muito legal. Ele achou. Deixa eu mostrar uma coisa rápida. Vai lá pegar. Sim, amiga. Oi, Letícia. Ah, que legal, Letícia. Muito legal. Pessoal, dá uma olhadinha no que o Miguel Henrique tá fazendo. Cuidado com ele, Miguel Henrique. Eu sei. Oi, Bernardo. Que pessoa é essa que tá no telefone sem nome? Qual pessoa? Que tá no telefone aqui do... Do papel, não tem nome. Vovô do Guilherme. É o vovô do Guilherme. Lembra que a tia Tamires falou no início? É o vovô do Guilherme. Mas aqui no nosso livro não apareceu o nome do vovô do Guilherme. É o vovô do Guilherme. Sabemos que é o vovô do Guilherme.
tá bom? Mas quando for o dia dos avós que você for mandar pra vovó Sandra ou pro seu vovô, você vai saber que é pra eles. Aí você vai mandar colocar o nome dele. Tia Tamires! Tia Tamires! Oi, Enzo. Olha aqui. O trator que ele tá apartando. Olha aqui, a câmera desligou, Enzo. Ô, mãe! Muito bem, Enzo. Parabéns. Ficou ótimo. Muito bom. Então, Tamires, posso te mostrar uma coisa? Pode. A tia Tamires viu aquela hora da porta. Ah, que bonito o seu carrinho, hein? Adorei. Muito bom. Isso é uma porta carregadeira. É igual dessas aqui de escuretama de verdade. Uhum. Olha aqui que ela também Maria faz. Maria, quer falar alguma coisa? Tá quietinha? Aqui, a tia Tamires quer falar alguma coisa? Não, caso que o telefone da mamãe descarregou, eu tive que colocar aqui para carregar. Ah, tá, tudo bem, acontece, né? Tem problema não. Isa, quer falar alguma coisinha? E o bolo, Isa, já comeu todo? O copo? Samuel, tudo certinho? Quer falar alguma coisa? Com o Bernardo? Fala rapidinho, que nós vamos ter que terminar. Pode falar com ele. Fala, meu amor. O Bernardo está te ouvindo. Tia Tamires. É o Samuel Bernardo que está querendo falar com você. Tia, olha aqui, meu bigode. Ele quer falar comigo, não está falando. Olha só, meus amores. Agora precisamos terminar, porque senão nós vamos atrapalhar outra aula. Tá bom? Então, deixa só de Tamires olhar uma coisinha aqui para eu poder dar um recado para vocês. Amanhã. É isso mesmo. Amanhã é quarta-feira, certo? Amanhã tem aula novamente, eu estou esperando vocês. E amanhã tem dia da fruta! Dia da fruta online! Olha que legal! Eu quero ver cada um com uma frutinha, hein? Do ladinho do computador ou do celular amanhã, que nós vamos fazer uma coisa bem legal com as frutas. Tá bom? Pode ser uma só. Você vai escolher a que tem dentro da sua casa, que você mais gosta. Beleza? Oi, Bê. Não é que agora tá na live, vai ser todo dia? Todos os dias. De segunda a sexta. Oi, tia. Tá bom? No mesmo horário. Tia. De 6h30 até 3h10. Ô, tia, deixa eu te falar uma coisa muito importante. Aqui não tem que fazer nem fruta. Hã? Aqui em casa não tem quase nem fruta. Mas é uma só. Uma frutinha só. Mas olha só, tia Tamires aqui em casa não tem nenhuma fruta que a mamãe vai na feira ainda. Não tem problema, tá bom? Não tem problema. Aqui em casa, mamãe tá comendo toda a maçã e a rabanada. Mas olha, é uma fruta só. Combinado? Amanhã, tá? E eu quero ver todos vocês aqui, beleza? Sim. Um beijo. Bernardo, quero te ver aqui amanhã. Tchau. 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 Lindo seu trator, meu amor. O que ele faz? Gostou, tia, do meu bigode? Gostou do meu bigode? Adorei, hein? Beijo, seus lindos. Tchau.